peão, eu já fui peão. Eis a razão de eu valorizar a parte operária das pessoas que comigo trabalham. É muito importante o carnaval, ele teve realmente esse crescimento. Agradeço, e eu agradeço muito essas pessoas que estão no anonimato, que estiveram até a gente formar a comissão, né? Porque antigamente era um Deus só, né? E hoje existe vários. O carnaval sem a mão de obra, sem o artesão, sem o carpinteiro, sem o ferreiro, sem o faxineiro, que ninguém dá importância, que é o cara que mantém o lugar limpo para que possamos trabalhar, não vai a lugar nenhum. E eu fico muito triste quando eu vejo as pessoas quererem assumir essas coisas sozinhas, achando que são os donos da verdade, que tratam os funcionários ou o contingente da escola, não é nem com dureza, às vezes com muita má educação, né, com mau tratamento de palavras, e o zangão aqui não faz isso, né? Trato da melhor maneira possível, valorizo meus profissionais. Eis a razão da gente fazer quase que 20 anos de comissão. E a comissão hoje ela é integrada de mão de obra, de pessoas que vieram de artesãos que hoje compõem diretamente a comissão, né, de uma maneira diferente. Os garotos criam e eles executam a maneira deles, seguindo o padrão, né, da escola e seguindo as coisas que eles acham que devem fazer. E a gente tem adquirido bastante crescimento com relação a isso. Então eu quero deixar um alerta, primeiro para as autoridades em relação a isso. O carnaval emprega e tira muita gente da rua durante o período do ano inteiro. E quando se aproxima o carnaval, a gente emprega mais pessoas e isso é no sentido geral. Nós estamos contribuindo para a cultura do nosso país, para a cultura do nosso estado, né, para o maior espetáculo da terra, porque sem eles não vai existir carnaval, o carnaval sucumbe. Não adianta ter os grandes artistas, de repente só em nome, né, e as outras pessoas que fazem ficar no ostracismo ou serem esquecidas ou jamais serem faladas.